Vinícius, eu preciso vender merchandise, eu preciso vender minha camisa, eu preciso vender meu copo, eu preciso vender minha caneca, eu preciso vender meu CD, eu preciso ganhar dinheiro, merchandise, Nesse vídeo eu vou te dar 5 dicas para você vender mais merchandising, o merch da sua banda. Fica ligado nesse vídeo até o final, hein? Bom, e se você tá chegando aqui agora e não conhece o canal, se inscreve, ativa o sininho, porque toda semana tem vídeo sobre marketing, muita música e tudo que envolve essa atividade profissionalmente falando. Então, se inscreve, ativa o sininho e no final do vídeo deixa o teu comentário, beleza? Bom, antes de qualquer coisa, é importante a gente entender o conceito de merchandising, né? Merchandising não é só ter um produto na mão e oferecer esse produto para ser vendido. Ele é isso, mas ele é mais do que isso também. O conceito de merchandising no marketing é basicamente o seguinte, é você vender sem vender. É você ganhar dinheiro e vender aquele produto sem necessariamente fazer uma propaganda, uma publicidade. É você ter aquele produto oferecido ao público certo, numa condição em que o desejo em adquirir aquele produto por parte do público é eminente. Você não precisa fazer muito esforço para vender. Esse é o conceito, é a alma do merchandising que tem que estar dentro de você, né? E você pode ver como exemplo, né, desse conceito, quando você, por exemplo, vê um filme em que o ator principal, de repente, está dirigindo um carro e aquele carro faz a curva e quando ele sai do carro, atravessa a rua, a câmera pega aquela marca ali do carro, né? E no dia seguinte aquele carro tá vendendo pra caramba, enfim, por aí vai, né? E aí você tira, você coloca outras situações parecidas. Quer dizer, marca aparecendo, sendo oferecida pro público sem necessariamente uma propaganda, uma interrupção, né? Então é basicamente esse conceito é importante você ter em mente para trazer para essa atividade do merch musical. O merchandising de um músico, de uma banda, ele vai pro público com esse caráter, né? Você não vai empurrar goela abaixo a camisa da sua banda, você não vai empurrar goela abaixo os teus produtos pro público, né? Essas pessoas precisam se conectar com você para comprarem depois esse material que você tem. Então, guardou bem isso? Então vamos às dicas. Dica número 1, o produto que você vai escolher para fazer parte do teu merch, ele precisa estar no gosto do teu público. Não é simplesmente pegar qualquer coisa, colocar o logo da tua banda e botar para vender, não é isso. O que a tua audiência gosta de consumir no dia a dia? O teu público, ele é um público que gosta de café, por exemplo? Ele gosta de, enfim, é um público mais universitário, que precisa de caneta, precisa de bloquinho? É mais feminino, que de repente precisaria de uma eco bag, de uma bolsa? É importante você entender o comportamento do teu público para fazer peças, produtos que atendam a necessidade dessa galera, independente de ter o teu logo ou não. O merchandising, ele funciona como uma espécie de produto boutique, que aquelas pessoas usariam, mas são produtos únicos, que elas não iam encontrar e não vão encontrar nas lojas. Justamente porque tem a tua identidade, tem o cuidado da preparação. Você precisa pensar nisso na hora de criar as peças, de escolher as peças. Não é simplesmente escolher 5 produtos que vieram na tua cabeça e mandar fazer e tentar vender. Você precisa entender o que que o teu público ou o público que você vai estar apresentando esse merchandising, que de repente não é o teu, o que que essas pessoas podem tá gostando mais para depois comprarem, né? Dica número 2, procure fornecedores que tenham preços competitivos, que tenham uma margem de lucro para você interessante, mas que não deixe a qualidade cair. Uma peça de merchandising é um outdoor que você cria no corpo de uma pessoa. Essa que é a verdade. Se uma pessoa gosta da camisa que você deu, ela vai usar essa camisa em todo lugar. E o teu logo tá ali. Você vai aparecer para todo mundo. Logo, é importante você buscar fornecedores que tenham preço competitivo, que tenham uma margem interessante para você, que ofereçam qualidade acima de tudo. Nunca se esqueça disso. Dica número 3. O merchandising ele tem que estar atrelado a uma estratégia de relacionamento com a base de fãs que você tem ou em uma estratégia de oferecimento a uma audiência que você previamente já conhece os gostos, como a gente falou lá no início. Sem isso formado, não tente vender o teu merchandising, porque as chances de você vender são bem pequenas. Por exemplo, se você já se relaciona com a tua base de fãs e vai fazer um show e essa base vai no teu show, não tenha dúvida que aquele conceito do merchandising que a gente falou, que você não vai precisar vender e vai vender, você vende sem vender, vai se aplicar. Porque você já tem um relacionamento com essa base vai se identificar primeiramente com você e depois vai querer ter uma peça sua interessante, bacana, para guardar como algo exclusivo, né? Então, relacionamento é pedra fundamental nessa hora. Da mesma forma, se você vai tocar num determinado lugar cuja base não é sua,
mas é importante você conhecer quem são aquelas pessoas, que público vai nesse show, que público vai nesse evento, porque se você oferece algo que está de acordo com o gosto dessa audiência, naturalmente você vai criar uma conexão com esse público e você não vai precisar vender para vender. Então, o relacionamento e o conhecimento, né, dessas audiências é muito importante para que a etapa final, a etapa da venda, se concretize, beleza? Dica número 4, procure sempre ter produtos exclusivos dentro do teu merchandising. Então, você tem ali uma camisa, você tem uma bolsa, você tem ali o CD, você tem ali um chaveiro, beleza. Mas você tem também 10 unidades, 10 camisas que tem assinatura da banda. Você tem ali 10 CDs que tem, de repente, uma edição especial. São 10 edições especiais que vocês estão vendendo exclusivo para aquelas 10 pessoas. Então, tenham sempre esses tipos de produtos únicos, edição limitada, que vão acabar rápido, porque colocando esses produtos na tua esteira de merchandising, você atrai um público para comprar aqueles produtos e certamente você vai atrair a atenção daquela audiência para os demais, né? É aquela velha conversa da promoção do mercado, né? Você faz a promoção do sabão no mercado. O cara vai no mercado para comprar o sabão porque tá mais barato, mas ele não vai sair com o sabão só, ele vai sair com o arroz, com o feijão, porque tá tudo ali junto dele, né? Então é exatamente isso, tenham produtos exclusivos, escassos, para que você possa vender esses produtos e chamar atenção para os demais também. E a dica número 5, cara, tenha o merchandising também como moeda de troca para fazer show, né? Existem muitas oportunidades que você, às vezes, né, não se depara, né, e são importantes. Existem lugares que podem abrir porta para você tocar, mas o cara, de repente, não tem grana para pagar o teu cachê, ou ele não quer dividir o consumo, de repente, ali, não quer ratear ali, né, a bilheteria do lugar, ou quer fatiar o consumo da casa contigo. E se você oferecer a tua banquinha de merchandising como moeda de troca, esse cara vai falar, legal, eu quero. Quer dizer, não vai custar nada para esse cara, você vai ter oportunidade para vender o teu merch, certamente, e vai lucrar com isso, né? Então, tenha como última, sempre, né, como última forma de negociação, o teu merchandising como ativo, como moeda. Cara, não consigo fechar meu show porque o cara não quer pagar, o cara não tem dinheiro, o cara não quer dividir bilheteria. Sugere também para ele o teu merchandising como moeda. Olha, posso colocar a minha banca de merch ali e essa vai ser minha moeda de troca? E claro, você vai vender o merchandising no final da tua apresentação, né? Espera a galera ver, se conecta com a audiência antes, no final do show, quando o público já é seu, você direciona essas pessoas para comprar o teu merchandising. Gostou da dica? Então anota e segue a risca, beleza? É isso, eu fico por aqui. Embaixo do vídeo tem os links do palco digital, dos cursos, treinamentos, conteúdo gratuito, tudo aqui embaixo para você se aprofundar um pouco mais. Te vejo em breve no próximo vídeo. Tchau, tchau.